Boa noite, gente. Eu queria aproveitar esse momento bem especial, né, dessas luzes aqui. Como alguns conhecem, sabem que eu gosto muito de cantar. E eu não poderia começar a cantar este hino sem antes agradecer a Deus pelo livramento que Ele me deu ontem. Talvez existam pessoas aqui que tenham, me acompanham nas redes sociais. E ontem, quando eu estava cantando aqui, eu fui para casa com a minha mãe. Eu moro um pouquinho longe, onde Judas ainda não perdeu as botas, Cidade das Rosas, bem longe. E quando a gente chegou na BR, o carro ficou na reserva. E quando a minha mãe olhou para mim e disse: filha, não vai dar para a gente arrodear, pegar as BRs, vamos pegar um atalho. E quando a gente entrou no Matagal, eu senti realmente alguma coisa pesada ali naquele momento. E saíram quatro homens armados, atirando contra nós. Eu vi um homem apontando arma para mim, atirando. Eu não sei como explicar uma pessoa, quatro homens a atirar para você, balas, e eu estar aqui nessa noite. Eu posso dizer para você hoje que eu sou um milagre de Deus. E a todo momento, Deus sempre esteve comigo. Isso foi importante para que eu pudesse lembrar que eu estou debaixo da proteção de Deus. E a cada um que está aqui presente nessa noite, tem que agradecer a Deus pelos livramentos. Porque estamos aqui, e você pode até dizer: não, mas eu não sou evangélica, não sirvo a Deus. Mas eu quero lhe dizer que se você está hoje aqui, é pela graça de Deus. É o Senhor que lhe sustenta. E eu quero cantar essa canção como forma de agradecimento, porque quando eu pensava que estava sozinha, o Senhor estava comigo. Amém? Vamos louvar.